Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu querido irmão e irmã, hoje é dia 17, terça-feira, a igreja faz memória de Santo Antão. Nós, com a intercessão deste homem, né, que viveu realmente para Deus, abandonou tudo para poder, né, encher-se do Espírito de Deus, né, fazermos a vontade do Senhor em nossas vidas. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. E aconteceu que Jesus, num sábado, passava pelas plantações. Seus discípulos começaram a abrir caminho, arrancando as espigas. Então os fariseus lhe disseram: vê, por que eles fazem no sábado o que não é permitido? Jesus lhes respondeu: vocês nunca leram o que fez Davi quando estava necessitado e sentiu fome, ele e seus companheiros? Ele lhes dizia: o sábado foi feito por causa do homem, e não o homem por causa do sábado. Portanto, o Filho do Homem é Senhor até do sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, querido irmão e irmã, Jesus, ele nos ensina que somos seus filhos e filhas, criados à imagem e semelhança de Deus. E por isso que o verdadeiro, né, temor a Deus, a verdadeira oração, né, o que agrada realmente ao Senhor, o que faz bem ao ser humano, é nós cuidarmos com dignidade uns dos outros, né? Especialmente do nosso coração, da nossa alma, né? O que gostaríamos que os outros fizessem para nós, fazermos aos outros. Mas é importante também que nós lembremos de uma coisa: se quisermos que o outro seja melhor, eu preciso pedir a Deus que Ele me ajude a eu também buscar ser cada vez melhor, né? É eu me convertendo, é eu buscando a santidade, é eu vivendo, né, a vontade de Deus, que os outros também irão aderir e fazer o mesmo, né, que eu estou fazendo. E se não fizerem, este não é o meu problema, né? Eu devo me preocupar é com a minha conversão, buscar realmente fazer a vontade de Deus. E o Senhor quer que nós tenhamos vida e vida em abundância. E nada melhor do que nós fazermos as coisas como elas devem ser feitas. Priorizar, né, a vida, priorizar a dignidade do ser humano, mas tudo isso feito conforme a vontade do Senhor. Sede santos como o próprio Deus é santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Irmão e irmã, que Deus vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.